Pede sempre pro Manop participar também, porque sempre quando ele participa, a gente joga jogos de terror aqui dentro do Rec Room ou outros jogos VR. Pronto, mano. Agora a gente pode começar. Quero, mano. No Fica computador dá tranquilo. menos medo, né? Deixa eu beijar sua careca. Não, Não. só a careca. Ah, minha Só a carequinha, careca, pô. careca aqui, Eu queria perguntar o que a galera achou do meu chapéuzinho novo. Se tá tendência ou não tá. Eu ó. Ah. tava na loja, a mulher falou que tava em promoção. Aí eu peguei. Quanto Eu você acho que pagou, dá pra mano? esconder legal a careca, né? Esconde legal a careca, né? É, não, dá, Não? claro. Nem dá pra ver aqui que tem uma careca, Não. mano. Não. Alguém viu Não, né? careca? Deixa nos comentários. Você viu uma careca aqui? Deu pra esconder bem, né? Acho Acho que que deu ninguém pra reparou, esconder não. legal, né? Não, não. Ah, então beleza. Só queria confirmar, só que achei que é. Tá. Beijinho aonde? Uou, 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 uou. Eu achei que você tinha falado careca, mano. É, beijando a careca aqui, mano. Que careca? Mas não tá tampando? A careca que era pra ter, mas não tá aparecendo, mano. Ah, tá. Você vai levantar meu chapeuzinho? Tá bom. Isso, vou Pode ir. levantar aqui. Ah, que isso, cara. Vira pra lá, vira pra lá. Ai, ai, eu soquei a parede, velho. Peraí. Adivinha quem Você lembra dessa fase, velho? Você tem recordação boa? é? Eu não só não tenho, como eu tô com um baita do medo agora, porque parece que eu tô nessa sala de verdade, É, sabe o que é legal? Tá vendo aquele escurão lá? A gente vai ter que ir lá. mano. Ah. Pega aí lanterninha pra você, mano. Pega duas já, né? Pra garantir. Ó, tem um PC gamer. Manope, ficou tudo escuro aí do nada. Ih, tem que ligar a energia. Tem que ligar a energia, tá escrito, hein, Pô, Manope? tu tá de Aonde sacanagem fica a que vai ficar desse energia? jeito, Vitor? Vai ficar, mano. A gente tem que achar. Ali, será que aquilo ali é o gerador? Tô escutando, tem um bicho aqui. Tem um bicho aqui. Aonde? Aonde tem o bicho? Vitor, Vitor. O quê? Ai, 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 ai! Que isso, cara? Como tá de Manope? Não! Não, não traz ele! Não traz ele aqui, não! Não, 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 não! Meu Deus! Ai, a energia tá aqui, a energia tá aqui! Vitor, Vitor, Não traz ele aqui, não! Vitor. Não traz aquele, não! Não, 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 ele vem aqui! Manope, corre daqui! Manope, corre daqui! Fica assim não, cara. Vai ficar tudo bem agora. Agora a gente consegue. O bicho é muito feio. Cara, Bicho muito não. feio. Ó, é o seguinte. Quando a gente tava correndo, eu vi que se a gente virar a direitinha ali, ó, tem uma salinha que tem um negócio de energia. A gente tem que ir pra lá e ligar essa energia, eu acho. Mas e se ele correr atrás da gente? Aí um corre e o outro liga a energia. Só um minutinho. O bicho lá é. Eu não sei. Ai, meu cotovelo, cara. Meu Deus, cara. Eu não aguento mais bater, velho. O bicho que vem de lá, Vitinho, pode ter sido coincidência. Quando eu joguei lanterna nele, ele sumiu. Eu vim correndo pra cá, aí quando eu cheguei mais ou menos ali, ó, eu virei e joguei as duas lanternas nele. Aí ele sumiu. Mas você quer arriscar fazer isso de novo? É aí que tá, né, mano? Quem é que vai arriscar fazer isso aí? Mano P, vem aqui, ó. Vira à direita aqui, ó. Tá aqui, energia aqui, tá vendo? Olha, E tá cadê o vindo, tá bicho? vindo. Ai, Vitor, Ai, Vitor, mano, Vitor, corre Vitor, daí! socorro, socorro, Vitor. Ele tá vindo atrás de mim, Manope. Ele tá vindo atrás de mim, Manope. Meu Deus, cara. Por que que eu fui lá tentar ajudar o cara, mano? Agora o bicho vai ficar atrás de mim. Manope! Manope, pega energia, liga a energia. Ele tá atrás de mim, Manope. Ele tá muito atrás de mim, cara. Ai, velho. Ele tá atrás Ele de mim. atravessa a Ele tá parede. atravessando a parede. Manope, não! Manope, a gente tem que achar Calma, calma, calma. outra energia. A gente Calma. tem que achar outra energia, vai. É isso, nós jogar a lanterna na cara Eu dele, não? tentei agora, não deu Tipo certo. agora? E depois da gente ter jogado bastante, eu tô aqui com outra roupa aqui na vida real, porque é outro dia. Então a gente tá aqui no dia seguinte e a gente vai tentar de novo, né, mano? Preguiça. Agora a gente vai conseguir, cara. Não vai tentar de novo, não? O quê? Você Eu tá me não, ouvindo? tô Ah, tá. ajudando. Não, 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 volta aqui, volta aqui. Não, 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 não entra nessa porta, não. Tem um bicho que vem atrás da gente aí, Não, mas ele é. Mano, se você for parar pra ver, ele é mó de boa, é só você correr dele que velho. Eu. ele. Tipo, cara, ele. Com todo respeito ao bichinho, mano, mas ele não é muito inteligente, porque, mano, você corre, dá pra você desviar dele tranquilamente. Tentar dar aquele. Assim, ó. Você entendeu? Entendi. Vamos então. Então vamos então. Não, você vem comigo, cara. Por favor, velho. Não me deixe sozinho nessa, não. Ó, nosso objetivo aqui é acender. Pode tirar um pouquinho da minha cara aqui que eu tô tentando falar com um pouquinho. Nosso objetivo aqui, cara, é.
tô te iluminando. Eu vou embora, eu vou embora. Eu vou embora. Eu não quero explicar pra ele. Mano, preguiça, vamos tentar ficar junto, cara. Porque eu não quero morrer rápido pra esse bichinho, mano. Aqui já tem o primeiro. A gente tem que acender, acho que 3 desses, se eu não me engano. E eu tô ouvindo alguma coisa, cara. Ai, ai, meu Deus, ele tá aqui, cara. Nossa! Corre, corre, corre. Ele tá atrás de mim. Ah, não, cara. Ele tá atrás de mim, velho. Mano, preguiça. Aonde tá o resto? Ai, eu acho que tem um aqui, se eu não me engano, né? Tem um aqui. Beleza, então esse é o nosso segundo. A gente tem que acertar nosso... Tem que ativar o terceiro agora. Tá. Ai, meu Deus. Agora já era pra mim. Nossa, foi quase. Foi quase. Mano, preguiça. Achei outro. Ai, o bicho tá ali, mano. Mano, preguiça. Eu consegui. Eu ativei os 3. Foi muito rápido. Ué? O bicho sumiu? Mano, preguiça! Eu consegui! Deu boa? Deu boa, deu boa. Cadê o bicho ele? Sumiu, sumiu. Eu falei, cara, era muito fácil. Sumiu? Tava com medo à toa. Sumiu. Sabe o que não sumiu, cara? Só as lanternas. Tá um pouco chato aqui, ó. Tá um pouco luz, assim, não gosto muito. É muita luz? Tá um pouquinho. Passamos, então? Passamos, eu acho que é isso. Ó, saída. É isso? Saímos? Acho que saímos. Ele tá vindo, ele tá vindo. Ele tá vindo? Mentira, sério mesmo? Vai, vai, entra, entra! Mano, preguiça, ele tá vindo ou não? Eu tô zoando, cara. Ô, Vitor. Oi. Por que o vídeo não acabou? Você não quer jogar isso daqui? Mano, a gente chegou no hotel, cara. Abre, abre. Na verdade, peraí, peraí, peraí. Na verdade, aqui, não. Abre aqui, abre aqui. Abre aqui, abre aqui. Na verdade, acabou, cara. Agora a gente vai descansar, a gente tá no hotel. Ó. Oh. Abre aqui, abre aqui. Cara, só um minutinho, velho. Abre aqui, mano. Não, cara. É, vamos descansar, velho. A gente vai dormir aqui no. Não manda isso pra mim. Cara, vai, vamos descansar no hotel. Tá. Vamos descansar? Lá pro nosso quarto. E aquele bicho ali, ó. Que bicho, cara? Tá maluco? Aqui não tem nada não, aqui é só um hotel. Ali, aquele bagulho no fundo ali, ó. É um bicho ali, ó. Ali? Não, não tem nada não, mano. É. Vamos lá pegar nosso quarto, cara. Relaxa. Aqui, ó, pega aqui. Só que a gente tem que pegar a lanterna, porque dizem que é um pouco escuro, às vezes. Ô, Vitor. Olha que eu descobri, cara. Dá pra gente colocar a lanterna no nosso bolso. Ah. Sabe quando que eu vou entrar ali? Sabe quando que eu vou naquele corredor ali? Nunca na minha vida, velho. Eu não vou dar igual ali nunca na minha vida. Cara, fica tranquilo. Então não tem importância, a gente vai pelo outro corredor, cara. Tem esse aqui, ó. Vamos lá. Vai ficar tá tudo aceso, bem. Ó, dá pra ir ali, não? A gente tem que achar nosso quarto, cara. Não tem nenhum atendente aqui pra informar pra nós, né? Onde que tá o quarto nosso. Cara, o que aconteceu com esse hotel, mano? Que não tem ninguém? Tem nós, né? Então, aqui tá um pouco sem luz, né? Ô, mano, era aqui que você tinha visto o bicho? Mas aonde que você viu o bicho aqui? Nossa! calma, cara. Não faz pra mim não, hein, velho. Desculpa, mano, eu me precipitei um pouco. Vitor, vou te falar que aqui tá um ambiente bem propício pra nós sair correndo, velho. Você acredita?